Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Espero que esteja tudo ótimo, que vocês tenham realizado aí uma excelente prova para o Tribunal de Justiça do Distrito Federal. Prof. Rafa na área, né? Naquela costumeira tradição de comentar os temas de redação. Então, vamos lá entender qual foi essa proposta aí realizada pela FGV, que foi o futuro do jornalismo e também o futuro, né, dos jornais impressos. No primeiro momento pode parecer algo diferente, inusitado, mas vocês vão ver que não, né? Vocês vão ver que são temáticas que estão no nosso cotidiano, que daria para realizar ali bons argumentos. Mas antes da gente passar aqui para análise, você que está chegando agora aqui no canal do Prof. Rafa, se inscreva, ative o sininho, deixe o seu like para eu entender que você gostou do conteúdo e que eu possa, né, produzir mais coisas aí para vocês. Temos também o Telegram Prof. Rafa, no qual eu vou colocar esta apresentação que eu estou utilizando, vou deixar lá no canal, e também o Instagram Prof. Rafael Reis. Todos vocês são muito bem-vindos aí nas nossas redes sociais. Então, sem mais blá blá blá, vamos lá analisar. Primeiro aqui o texto motivador, bem característico, né, da FGV, coloca um textinho motivador bem pequenininho e depois coloca ali a proposta no formato de pergunta. Então isso aí os nossos alunos já estavam treinados, né, preparados para esse estilo aí de prova. Lembrando que essa prova, esse certame aqui, assim como também a FGV vai cobrar, né, no Tribunal de Justiça do Tocantins, caso alguém, né, for também realizar essa prova, já fica de antemão avisado. No mínimo 15, no máximo 20 linhas, objetividade. E olha só o que, que a banca colocou aqui para gente. Aqui o nosso aluno, o Eduardo, que me mandou esse recorte, ele já aplicou a metodologia lá, marcar as palavras-chave para conseguir entender melhor a proposta temática e depois utilizar isso como insights, né, na hora de montar a parte argumentativa. Estamos assistindo uma revolução tecnológica sem precedentes. Os descobrimentos ocorreram sem intervalos e facilitam progressos notáveis e com repercussões insuspeitadas até o ponto de modificar os atos sociais, em consequência, a cultura. Tudo aí que a gente já está careca de saber, né? Está mais careca que o Prof. Rafa. Ó, revolução digital, mundo virtual, que é um tema que nós trabalhamos de maneira exaustiva no nosso curso, né? Modificando as interações, a cultura. O acesso à informação, por exemplo, se está universalizando graças à internet. Lembrando, acesso à internet, né? Acesso à informação por meio da internet é essencial, porque o acesso à informação, né, ele está na base das nossas relações entre os indivíduos e dos indivíduos com as instituições. As notícias se sucedem em uma velocidade vertiginosa, sem dar tempo de assimilá-la, causando mudanças radicais nos jornais impressos. Bem, essa parte aqui tem um pensador que eu tenho certeza que veio aí na sua cabeça. Quem que foi esse camarada? O Hartmut Rosa, é isso mesmo. Aí, ó, pequenininho, e aí vem um comando, né, da banca. Redige um texto dissertativo argumentativo, linguagem curta, com número mínimo de 15, máximo de 20, linhas em que você faça uma análise, exponha suas opiniões sobre o seguinte tema: qual será o futuro do jornalismo? Como se modificarão os jornais impressos? Professor, você falou aí no início do vídeo que a banca quebrou o nosso galho, que já ajudou pra caramba. Claro que ajudou. Ela já te deu os dois tópicos, né, que você teria que desenvolver nos parágrafos argumentativos. Então, na hora de você montar o seu posicionamento ali na introdução de maneira bem objetiva, você já poderia indicar, né, relacionando essas duas subtemáticas, esses dois tópicos, porque ela deu isso para você. É isso aqui que você vai ter, né, que fazer na sua produção textual. Então, ó, palavra-chave: revolução tecnológica, acesso à informação, aceleração das notícias sem assimilá-las, e aí, né, obviamente, a proposta temática. Bem, então lá na tese, o meu tópico, o meu segundo parágrafo, eu colocaria reflexões sobre o futuro do jornalismo. No meu terceiro parágrafo, eu trabalharia os jornais impressos. Sacou? Ó, malandragem pura. Vou
desenvolver integralmente o que a banca mandou, né? Nem pediu, mandou. Vamos lá então nas possibilidades argumentativas. Mas atenção, aqui são possibilidades argumentativas. Não quer dizer que você teria que desenvolver obrigatoriamente o que eu estou indicando. Existem aqui vários caminhos. Estou colocando alguns, tá? Então, um segundo parágrafo, primeiro argumento, futuro do jornalismo. Algumas coisas que a gente poderia pensar, desenvolver. A essência do jornalismo continua no presente e no futuro. Qual que é a essência do jornalismo? Informar a população com o desafio de combater as notícias falsas. Ó, um grande desafio na atualidade. Então, quem leu, quem assistiu aquela aula de fake news, poderia combinar. Eu sempre falo isso com os meus alunos nos cursos de redação. Às vezes nós estamos estudando para um eixo, mas as informações aqui nesse eixo podem ser utilizadas em outras propostas. O aluno maroto já tem isso bem claro. Uma outra possibilidade, o acesso à informação é essencial ao Estado Democrático de Direito. Por quê? Contribui com o exercício da cidadania, análise da realidade social, nas tomadas de decisão, igual vai acontecer as eleições. Eu poderia ser um exemplo concreto. Como é que eu vou decidir, né, o meu voto a partir de informações equivocadas? Não, eu preciso do jornalismo para trazer informações para que eu tenha condições de analisar, de comparar, de raciocinar criticamente e tomar minha decisão. Outra possibilidade, pegando o Hartmut Rosa, né, quem gosta do argumento de autoridade, a aceleração do tempo, ela não pode ser confundida, no caso aqui do jornalismo, com a superficialidade. É claro que tem muitas reportagens superficiais, mas um bom jornalismo, um bom jornal, né, um bom meio de comunicação, ele tem que realizar reportagens especiais, principalmente daqueles temas mais importantes, né, e realizar debates mais aprofundados. Alguns veículos fazem isso, né, realizam ali documentários, realizam notícias, reportagens mais escritas mesmo, mais aprofundadas. Isso é muito importante. No tópico 2, que seria aí o terceiro parágrafo, né, o segundo argumento, falar sobre jornais impressos. A informação pode mudar de suporte. O suporte pode mudar. Pode ser o televisivo, o jornal impresso, o digital, mas continua com a sua essência, que é informar, ó, novamente, informar a partir de fatos, de conhecimento acadêmico. Um bom jornalismo, independente do suporte no qual ele esteja, né, a informação ela tem que estar alinhada com a produção de conhecimento científico, com informações concretas, com fatos. Bem, os jornais impressos já estão se adaptando ao mundo digital, né? Quase todos os jornais, ou pelo menos vou colocar aqui, os jornais de grande circulação, já se adaptaram, já estão nas plataformas online, estão nas redes sociais promovendo debates. Então, isso aqui o aluno poderia colocar, ó, essa adaptação já aconteceu, né? Já foi concretizada. Bem, e aí numa continuidade dessa argumentação, a gente poderia colocar que essa adaptação ao mundo online, ao mundo virtual, à era digital dos jornais impressos, pode causar uma grande revolução democrática, ou de democratização do acesso à informação. Por quê? Muitas notícias ficam abertas para leitura, a assinatura do jornal online é muito mais barata que do jornal impresso, né? Há muitas informações divulgadas nas redes sociais, né? Então, isso pode gerar aí uma revolução, porque as pessoas estão conectadas, né? Hoje existem mais smartphones do que habitantes no Brasil. Então, olha quanta coisa que nós poderíamos desenvolver. É um tema delicinha. No primeiro momento, pode gerar aquela ansiedade, mas depois que você para, lê o texto motivador, lembra das aulas em PDF, das videoaulas do curso, as coisas vão ficando mais claras. E olha que legal aqui. Eu resgatei uma redação que eu fiz lá no Instagram no dia 30 de agosto. Aqui eu coloquei 30 de maio, mas na verdade é 30 de agosto. Foi um erro aqui de digitação. Né? A mídia tradicional, eu acesso as informações. Eu lembrei dela na hora. Que é uma proposta que foi feita pela FCC. Ó, me parece que a FGV foi lá, se inspirou na FCC, né? E a FCC, na época,
que propôs, né, essa temática em 2016, lá para o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo. Aí eu peguei recentemente não, né, em 2021, em agosto de 2021, vai quase fazer aí um ano, né, e desenvolvi esta redação. Não é o mesmo tema, mas olha como que tem coisas aqui semelhantes. Então, para a FCC são 30 linhas, né? Mas aqui eu não estou falando que eu, né, exatamente para o modelo aqui da FGV, mas estou falando aqui do conteúdo. Presta atenção no conteúdo. Ao longo das duas últimas décadas, o acesso à rede mundial de computadores tem se popularizado e com ele a possibilidade de qualquer um pudesse apresentar o seu próprio ponto de vista. Ó, revolução. De fato, a internet é marcada pela abertura do polo da emissão, dando maior liberdade dos usuários para escolher a fonte das informações, ao contrário do que ocorria com a dominância da imprensa tradicional. Aqui eu poderia até retirar. Contudo, aí ó, a tese, essa pluralidade deve ser vista com cautela, pois mesmo sendo um ambiente mais livre do que a mídia historicamente consolidada, a web tem ideias esparsas e sem organização. Aí o segundo argumento, o primeiro argumento, o segundo parágrafo. Em primeira análise, a TV, o rádio, os jornais e as revistas são veículos que atendem a interesses financeiros. Tal percepção foi formulada pelo sociólogo Pierre Bourdieu, segundo o qual a mídia é submetida ao campo econômico, não permitindo a exibição de ideias, notícias e opiniões contrárias às demandas dos anunciantes. Assim, tem-se uma imprensa limitada em contraposição à crescente liberdade da internet. Ó, esse parágrafo aqui, com adaptações, você poderia colocar lá naquele tópico 1 que a FGV acabou de dar, sem problemas algum, né? Ficaria um parágrafo mais crítico, né, ao futuro do jornalismo, fazendo uma relação que esses interesses econômicos continuam, então, né, as informações não chegam completas, enfim, daria para caminhar por aí também. Terceiro parágrafo, segundo argumento. Ademais, o usuário da rede não tem segurança com relação à qualidade da informação que vai acessar. Aqui, já poderia trazer lá para a questão dos jornais impressos, da confiabilidade, do crédito, né, da informação. Nessa perspectiva, o filósofo italiano Umberto Eco criticava essa abertura da web por exibir as ideias sem nenhuma hierarquia, deixando os internautas perdidos ou dotados apenas de peças de conhecimento, sem serem capazes de encaixá-las em uma visão de mundo. Por isso, o usuário constrói sua opinião com base em informações limitadas e fragmentadas. Portanto, a dicotomia estabelecida entre a mídia tradicional e a rede deve ser superada e ambas devem ser valorizadas. Afinal, a diversidade de fontes só tem a agregar ao debate público. Desse modo, quem ganha é o cidadão, que pode contrastar ideias e opiniões de fontes diversas e, por si mesmo, formar a própria opinião. Então, como vocês podem ver, não é um modelo de redação para o tema proposto pelo TJ aí do Distrito Federal, mas o conteúdo poderia aqui ser adaptado e utilizado também, né, nessa proposta que a FGV acabou de fazer. Bem, se por acaso algum aluno no futuro precisar do serviço de recurso, espero que não precise, espero que vocês tenham fechado ou chegado bem próximo da nota máxima, pode contar aí com o trabalho de recurso do Prof. Rafa. Na época que sair aí os prazos, as notas, é só nos enviar uma mensagem no e-mail ou no WhatsApp que a gente encaminha mais informações. Lembrando que nós temos aí o projeto gratuito de estudos dirigidos de redação, né, no qual ali nós propomos um tema, damos dicas de repertório, materiais complementares de estudo, monto o projeto de redação e distribuo gratuitamente para os alunos que fizeram o cadastro na lista VIP de e-mail lá no meu site, né, tem um ícone lá, assim, receber materiais exclusivos, clica ali, cadastro e-mail, ou no Telegram, Prof. Rafa também, a gente coloca ali todas as terças-feiras a partir das 22 horas. Então fica a dica aí para quem quiser treinar e aprofundar a redação. E nós temos aí diversos cursos, né? Revisão para a Prefeitura de Teresina, curso para a Marinha, o curso de redação para a Prefeitura de Juiz de Fora, o TJ Tocantins, que está rolando, que também organizado pela FGV, que vai acontecer em junho, curso de redação para a PM de Goiás e outros materiais complementares de atualidades, os e-books, né, que tem o intuito ali de servir como materiais complementares no estudo de redação. E por fim,
né, fazer aqui mais um merchan, né, para a loja aí da minha esposa, que é uma loja de roupas femininas. A gente entrega para todo o Brasil e olha, saiu uma linha lá de tricô, que eu tenho certeza que a mulherada vai adorar bastante. Quem puder, siga lá o perfil da loja da minha esposa, que vocês vão gostar bastante. Muito obrigado pela atenção. Deixa aqui nos comentários, né, que vocês escreveram na redação, quais foram os caminhos que vocês optaram, né, que vocês acharam do tema. Isso aí é muito importante. Um grande abraço e vamos com tudo. Pode contar aí com o Mago da Redação.